Dudu Azevedo e Eduardo Parlagré com Encena de Jesus. Foto, divulgação, a Record começou a exibir uma das cenas mais aguardadas da novela Jesus, a Via Crucis, no capítulo desta quinta-feira, 28, a sequência de cenas mostra o momento em que Jesus, ferido e extremamente exausto, é obrigado a carregar a cruz da cidade de Jerusalém até a colina de Gólgota, local em que é crucificado. Saiba o que realmente aconteceu em suposto atrito entre Xuxa e Adriano Galisteu durante o espetáculo. O ator Dudu Azevedo, protagonista da trama, revelou que boa parte das cenas que fazem parte da reta final da novela, foram filmadas no Marrocos, na cidade de Ouarzazate, a 197 km de Marrakech, antes da trama começar. Tivemos algumas diárias para gravar a Via Crucis. Foram momentos muito difíceis, mas eu me sentia feliz e emocionado ao fim de cada gravação. Até porque a nossa profissão exige talento, sem dúvida, e vocação. Mas também perseverança. Cada dia a gente está num lugar diferente com condições diferentes. Então é importante não esmorecer. Enfrentei uma sensação térmica de 53 graus, com uma maquiagem pesada e carreguei uma cruz de 70 quilos, disse Dudu em entrevista ao jornal Extra. Famoso integrante do programa do Ratinho do SBT é preso com porte ilegal de armas em operação da polícia de acordo com o diretor-geral da novela, Edgar de Miranda, tem inspiração no famoso longa dirigido por Mel Gibson, em 2004, A Paixão de Cristo. Quando surgiu essa história da Via Crucis, esse filme foi a primeira referência que busquei. Utilizamos quatro câmaras rodando a 60 quadros para dar aquela sensação de câmera lenta, quase uma fotografia viva. Na nossa equipe, tinham 160 pessoas e mais 47 atores envolvidos, disse o diretor. Na internet, a cena emocionou os internautas que acompanham a novela e foi um dos assuntos mais comentados do Twitter. Confira a cena e a repercussão. Ele é o filho de Deus. Now vai more. Forma como a história dos Gestas e Dimas foi construída até chegar ao momento da crucificação. Nem todas as chicotadas, nem todos os pregos, nem mil coroas espinhosas, nem 500 lanças no peito iriam matá-lo. Ninguém tinha o poder de tirar sua vida. Ele mesmo a deu, de bom grado. Um poder que só ele tinha. Domador, martes 29, 2019. A sensação térmica no Marrocos era de 50 graus no dia dessa sequência da Via Crucis. O Dudu Azevedo disse que chegou a ser sangue de nariz. 29, 2019. Mais sobre a novela Judas beija Jesus em cena da novela bíblica da Record. Foto, reprodução, na última quarta-feira, 20, foi ao ar uma das cenas mais esperadas da novela Jesus, transmitida pela Record. Trata-se da traição do personagem Judas Iscariotes, vivido pelo ator Guilherme Winter, que levará à prisão e crucificação de Jesus nos últimos capítulos da trama. O capítulo mostrou Jesus, Dudu Azevedo, nos Monte das Oliveiras em que avisa aos seus apóstolos que chegou a hora do Filho do Homem ser entregue aos pecadores. Em seguida, Judas, Guilherme Winter, chega ao local acompanhado de Malco, Daniel Vilas e alguns guardas do templo. Iscariotes avisa aos comparsas que beijará o impostor. Ele então se aproxima de Jesus e o beija. Os apóstolos percebem que Judas é o traidor.
Malco se aproxima para executar a prisão do Messias, mas Pedro Petrónio Gontijo se antecipa e o ataca com uma espada, cortando sua orelha. Os outros guardas partem para cima do apóstolo. No mesmo momento, Jesus se aproxima de Malco e o cura, milagrosamente. Os apóstolos conseguem fugir, desesperado, Malco também deixa o local. Os guardas do templo acabam levando o Messias preso. Com bebê recém-nascido, Isis Valverde retoma trabalhos e faz desabafo emocionante sobre cansaço sobre a gravação deste momento marcante na trama. O diretor-geral da novela, Edgar de Miranda, disse em entrevista ao portal da emissora que a abordagem histórica foi uma novidade, pela primeira vez na história de qualquer produção feita sobre a vida de Jesus, contaremos esta cena icónica da maneira como ela realmente foi. Muitas pessoas perguntam por que Judas teve que beijar Jesus para mostrá-lo aos guardas, se ele era uma pessoa que vivia no templo, conhecido por toda a guarda. Edson celular e se despede, homenageia a ex-sogra, mãe de Cláudia Raia, e emociona com atitude na nossa versão, avalizada por historiadores, vamos mostrar que eles estavam a uma distância considerável e era noite naquele momento, estava escuro. Quando Judas vai até lá é para mostrar o local exato onde estava Jesus, pois a distância e a escuridão dificultavam. Este foi um fator inédito na produção desta cena. Nenhum diretor mostrou desta maneira, isso é um dado novo, disse o diretor-geral. A cena ficou fantástica, foi toda filmada no nosso Jardim das Oliveiras cenográfico, com todas as árvores produzidas por nós, com uma fotografia incrível feita pelo Edgar de Moura. O que o telespectador assistirá será exatamente a versão bíblica completa do beijo de Judas, seguido da prisão de Jesus, concluiu Miranda. Siga o TVFOCO no Instagram e fique por dentro de tudo, clique, toque aqui.